O que você tá fazendo? Tô procurando fósseis. E acho que achei alguma coisa. Quer me ajudar? Ah, tá. Essa coisa é um fóssil? É sim. É uma coisa que viveu no período pré-histórico e já virou pedra. Quando a gente tirar ele da areia, o próximo passo é tentar descobrir que criatura ele era. Henry, o que você tá fazendo? A gente achou um fóssil. Mas a gente tava jogando vôlei. Foi mal. Só pra meninos. Diziam isso pra Mary Anne também, e eu nem tô afim de jogar. Quem é Mary Anne? Simplesmente uma das maiores caçadoras de fósseis que já existiu. Aqui ela. Ela viveu na Inglaterra 200 anos atrás. Foi ela quem descobriu o plesiosauro. Esse cara. Já descobriram algum réptil marinho pré-histórico? Não. Pois é. Você devia ir brincar com ela, então. Quem me dera. Aposto que ela ia me ajudar a descobrir de quem é esse fóssil. Vem, Henry. Boa sorte com o fóssil. Seria legal ter uma ajuda. Você está fazendo errado. O que deve fazer é desenterrar totalmente o material antes de removê-lo da areia. Senão, pode danificá-lo. Você! Mary Anning. É um prazer conhecê-la. Qual o seu nome? Dayna. E então, Dayna. Vamos desenterrar esse espécime? Sim. Muito bom. Agora vamos levantá-lo. Força. Macacos, me mordam! Que massa! Não me parece um tipo de massa. Não, massa é outro jeito de maneiro. É tipo irado. É, quer dizer, maravilhoso. É maravilhoso, sim. Agora, que criatura pré-histórica você acha que é esta? Pensa, Dayna, pensa. Raciocina, Mary, raciocina. Tem o formato de uma vela. Igual as que ficavam nas costas do espinossauro. Ou, virando, pode ser a nadadeira de um plesiosauro. Sério? Esse foi o réptil que você descobriu. Parabéns! O primeiro de muitos. Mas, se é uma nadadeira, pode ser também de um aquelônio. Uma tartaruga pré-histórica gigantesca? Teoria interessante. Só tem uma maneira de descobrirmos de quem é este fóssil. Espinossauro? Ah, sim, por favor. Objeto do teste número 1. Um espinossauro dorminhoco. Perfeito! Precisamos ser muito silenciosas para não acordar esse grandalhão. Com certeza. Mas como é que a gente vai comparar o fóssil com ele? Eu te levanto. Segura firme! Um pouco mais difícil do que eu imaginei. Tá bem. É diferente. Esse fóssil é pequeno demais. Já pode me botar no chão. Opa! Ah, essa não. Corre! Temos que descobrir de quem é esse fóssil.
Se não é das costas, deve ser de uma nadadeira. Talvez seja do plesiossauro. Objeto de teste número 2 descoberto. Mas precisamos entrar na água para ter mais certeza. Vamos? Você não vai colocar uma roupa de banho? Essa é minha roupa de banho, bobinha. Tirando esse casaco e chapéu. E o que você usa? Essa é minha roupa de banho. Mas os seus ombros estão à mostra. Eu vou pegar alguma coisa pra gente boiar. Oi, Dana. O que vai fazer? Eu conheci a Mary Anne do século XIX. Estamos tentando descobrir a origem de um fóssil. Ótimo. Divirta-se. Só não some. Desculpa, moço. Aí, descobriu de quem era aquele fóssil? Ainda não, mas a minha amiga tá me ajudando. É pequeno demais pra ser de um espinossauro. Mas pode ser que seja a nadadeira de um plesiossauro. Ah, aquele que você me mostrou. Vocês querem ajuda? Foi mal. Só pra garotas. O que aconteceu? Meninos. Nem me fale. No meu tempo, os meninos achavam que só eles podiam saber coisas sobre fósseis. Mas mudaram de ideia quando viram o que eu descobri. Os meninos só precisam de tempo para aceitar a capacidade das meninas. E até lá, a gente faz o que quiser. Vamos pra água antes que o plesiossauro vá embora. Aí vem ele! Vamos comparar. Não bate. O fóssil é o maior. E o plesiossauro não me parece feliz. Acho que ele não gostou da gente brincando com as nadadeiras dele. Vamos sair logo daqui. Ah, não! A gente tem que remar mais rápido. Ele vai nos alcançar. O que tá acontecendo? O que é isso? Arquelônio! Puxa! E veja! O plesiossauro está se afastando! Nossa! A gente está bem alto! Sim! Olha só! A minha nossa! Obrigada por nos salvar, Arquelônio. Mary, olha a nadadeira dele. Será? Macacos, me mordam. Que massa. Bateu. Esse fóssil é a nadadeira de um Arquelônio. Tchau, Arquelônio. Eu adorei pesquisar com você hoje, Dana. Tomara que possamos trabalhar juntas de novo. Tomara sim. Tchauzinho. Aí, alguma coisa no chão estourou a nossa bola. A gente acabou e parece que é um fóssil. Ajuda a gente a descobrir o que é. Então, admitem que eu sou capaz? Sim. Ótimo. Você pega aquela corda. Vocês dois peguem as pás. Vamos montar um campo de escavação.